Sem batedeira, sem liquidificador, faça esse bolo de chocolate na sua casa agora. Em um recipiente vamos acrescentar os ovos, o açúcar e mexer isso muito bem. Depois vamos acrescentar a manteiga e o leite e de novo mexer muito bem. Depois vamos acrescentar o chocolate em pó e de novo mexer bastante até ficar desse jeito. Depois acrescentar aos poucos a farinha de trigo até que fique uma massa bem lisa e homogênea. Por último vamos acrescentar o fermento e mexer muito bem. Em uma forma untada e farinhada, vamos botar a massa e levar ao forno para aquecer a 180 graus. Depois de 40 minutos, faça o teste do palito. Se sair seco, tá tudo pronto. Esse é o resultado do nosso bolo. Ainda fiz uma cobertura de ninho que tem no canal. Se você gostou, deixe seu like, compartilhe esse vídeo e se inscreve no canal. Até a próxima!